e tu che asciughi quella lacrima. Zélia Maria da Cruz, feto bonita morena, moris ia uma dere o su município de Queque, e a Loron Sanulo, Fulan Júnior, Tina e Runida Atucia, o Alunulo Recingualo, a Ifuandomi, o Círculo Esberto da Cruz, no Pascuela da Silva, Nuda Oan Badarua, o Simão Ali na Lima. Feto bonita ho oin metan mida. Mudar emanebe ho característica simplicidade, honestidade, humildade no radome minha família. Rangmura honaran estimada Zeliané. Rahu escola pré-primária e a Santa Teresinha do Menino Jesus Ossu. E a Tina Rihuida Atucia Sianulo Recin Lima. To Tina Rihuida Atucia Sianulo Recin Sia. A situação política na Timor-Leste tem que atravessar. Zélia, obrigado, tem que continuar no estudo e a culpa não acaba no estudo para a primária e a escola Impres Merdeca, tua Puca, Timor Ocidental e a Tina Rihun Rua. Zélia continua no estudo e a escola pré-secundária número 1, Tarus Kupan Timor, e a Tina Rihun Rua Rua, to Tina Rihun Rua Ha. Renata Husine, minha continua na escola secundária número 1, Wesau Kupan Timor, e a Tina Rihun Rua Ha, to Tina Rihun Rua Neng. Depois remata a escola e a nível secundária. Me continua para a universidade e a Politécnica Pertania Negri Kupan e a Tina Rihun Rua Walu, to Tina Rihun Rua Sanulo Resin Rua. Mentira, me acaba estudo e a nível universidade. Zélia retam oportunidade de serviço e a unidade para médica veterinária e a DPPPK Sabo Raijua Timor Ocidental. Raul Usi, Tina Rihun Rua Sanulo Recintolo, Totina Rihun Rua Sanulo Recintolo. Depois serviço durante Tinahá, veterano com forma uma cãe. Iha domingo, Lorontolo, Fulanchaneiro, Tina Rihun Rua Sanulo Resiné. Zélia Maria da Cruz, cabem barlaqueado com me cabem Marcos da Silva, Pussi Kunua, Umatamene, Osu, Osorua, município de Queque. Depois de forma uma cãe, Zélia Rahu Hassoro Desafios Barak, Liliu Wanhira Kosh Bebê e a Fulan Janeiro, começa moras, meia no mora selo, to partos. Bebê Mane de Bemores Honara, Antônio da Silva, Mores e Loron Sanulo Recin Rua Fulan Agosto,
tinan ringuas sanulo restituito. Mai be doming maromak boot liu. Maromak prefere ai fuan domine se nudar anx da guarda ba familia simples ne. Só tristeza ne, Zélia continua moras. Nune, ia fulan fevereiro tinan ringuas sanulo resiualo. Zélia halau viagem no se culpam baliu nicunua o sul. Pode halo tratamento tuir lisa no cultura. Mas que ia mudança, mas ela consegue todo isso. Nune, tem que lori vai ao hospital referral bancar. Baixa durante semana ida, mas vela e a esperança. Nune e loron o nulo recintolo fulamarso, tinan rinrua sanulo resualo. Doutor Siracuso, atorralau tratamento e o Hospital Nacional Ido Valadares dele. Durante transfere Rússia Hospital Baucau, mas o Hospital Nacional Ido Valadares dele, onde São Zélia Dia, Canessan Bai Bai. Mas veio a enxerga a ruta maia fatuari. De repente, droga inconsciente. Tu e o hospital, doutor Sira, rala teste pulmão e a sala atendimento o GD. Mas veio continua lá consciente. No dia, doutor Sira tem que transferir quedas para a sala. Durante baixa e a sala ICU, o siloron ruanulo recintolo, to onde a coto is, e a loron ruanulo recintito fula março, tinan rinrua sanulo resiualo, e a horas, tucucia e um minuto sanulo recin lima, horas de Ohin, loron ruanulo recinhito fulan março, tinan rinrua sanulo recincia. Nudar loron ikus ba desluto ba família bot, uma bere no uma tamene hodi Hanoi ricas, Zélia Maria da Cruz, nebe fila ricasona ba ama maroma nia kadunan santo. Adeus, Zélia. No descansa, rohak mate, e a maroma, nia kadunan santo. Que renda Tuhan lebih besar dari harapan kita. Se ormai sei cata, ed io la tengo in un libro che non finisco mai di leggere.